galera, tô Class Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Undown, galera. Seja muito bem-vindo a mais vídeo aqui no canal. Hoje eu venho trazer aqui para vocês, tá, o guia completo ali das minas Cooler, beleza? O melhor local aí para você poder estar farmando e pegando bastante recursos, beleza? Já deixei aqui o guia completo do deserto, mostrando todos os locais lá, os melhores locais para você poder estar farmando, tá? E vou gravar também aí para vocês, galera, como que farmar bastante ferro, né? E aqueles aqueles matinhos, tá ligado? Lá no deserto também eu mostrei o local, porém eu não farmei dentro dele. Vou fazer um vídeo separado aí, tá? Desses locais aí para ficar bem completo para vocês aí, deixar na playlist na descrição, tá, galera? Primeiramente, antes da gente poder estar farmando desses locais aí, é bom você vir aqui, galera, e produzir aí alimentação para aguentar o farm, beleza? Uma receita muito boa, galera, é essa daqui, tá? Essa daqui a gente consegue, tá vendo, ó? Sem efeitos especiais, ele recupera bastante aí a fome, tá? Eu vou produzir um desse daqui, eu já tenho alguns no meu inventário, tá? E consegue também fazer com este recurso aqui, beleza? Tá? Com verduras aqui também, ele vai fazer o mesmo prato, tá, galera? Beleza? Outro aqui que vai ajudar você no farm é este de abóbora. O efeito dele aumenta a velocidade de coletar o farm em 15%, tá, galera? Tem que ser as 4 abóboras aí para ter este efeito. Já tem vídeo do canal mostrando só sobre isso, mas como a gente tá indo lá farmar, é interessante mostrar aqui para vocês, tá, galera? Ó, a casquinha ali tá no deserto, farmando lá no deserto, tá? Deixa eu aproveitar. Eita, não vai dar tempo eu... Ah, não, eu já... Eu acho que não vai dar tempo, eu acho que eu já fui lá comer lá na base da campo, tá, galera? Mano, deixa só eu ver aqui se já foi, vamos lá. Passou da hora, tava segundos, mas eu acho que eu já tinha também vindo aqui, tá, galera? Beleza, na hora que apareceu, então vamos lá, sem Brunation no mapa, beleza? Já gostaria de deixar o likezão aí pra fortalecer, tá, galera? Minas Cooler, tá? O melhor local pra gente poder estar farmando é este daqui, tá? Eu vou mostrar pra vocês, aqui vai ser insano pra farmar couro, entre outras coisas. Porém, tem aqui também, que dropa bastante itens, e aqui neste outro local aqui eu vou mostrando pra vocês no decorrer do vídeo, tá? Então vamos lá, que tá bem legal. Alguém me chamou pra time aqui, galera? Deixa eu ver. Certo, chegamos aqui. Essa parte que a gente tá aqui agora vai ser, mano, muito bom pra farmar ferro, tá? O minério, no caso, né? Deixa eu ver ali. É o Angel, né? Me chamou ali para a equipe, tá, galera? Mas eu já tô em equipe aqui. Então não vai dar. Você pode ir deixando o personagem ir sozinho, tá, galera? A gente pode estar atirando. Ele vai ficar bem próximo daquela torre aqui, tá? A gente vai farmar bastante, mas muito mesmo. É interessante ter feito... Já era pra ter feito, tá? Este vídeo aqui mostrando esse local aqui todo, tá? Beleza, vamos vir aqui, ó. Aqui, mano, é insano esse local aqui. Logo quando a gente liberou esse mapa aqui, eu gravei, galera. E eu falei, mano, esse cantinho aqui é muito louco e ele ainda continua sendo desta forma aí, beleza? Ó, a gente tá aqui com o efeito. Vamos utilizar aqui a fogueira, tá? Certo? Toda vez que você for farmar recursos aí... A caça não, tá, galera? A caça não é necessário não, tá? Beleza? Mas quando você for farmar minério, madeira também, essas coisas assim, é extremamente importante que você utilize a fogueira, tá bem? Beleza? A fogueira vai fortalecer demais aí. Olha a casquinha tá aqui, galera. Chegou, vai farmar tudo aqui também, né, galera? Manda um salve aí, ó, a fogueirinha aí, ó. Olha lá, casquinha bandida! Beleza? Deixa eu ver se tem mais alguém online aqui, galera. Isso é a camp, a nossa camp, tá, ó. Bullet Dark, servidor 1008, tá, galera? Se você quiser jogar junto aí com a gente, ó, o pessoal tava aqui jogando aqui, certo? Beleza? Se quiser jogar junto com a gente aí, entre aí no mesmo servidor, tá? Deixa eu ver se... Aí, ó, né? Salve, ó. Beleza. Tá, então olha aí, o efeito ele já foi entregado, tá? Esse prato aqui, ele também vai proporcionar a mesma coisa. E aqui a gente vai farmar bastante. Vou mostrar pra vocês aqui, galera. Primeiro, da resina, beleza? Olha o tanto de resina, galera. Aqui é que a gente vai conseguir pegar, tá? Certo? E o couro. O couro também. Olha o tanto que já tá dropando aqui, velho. Isso aqui da resina, ele cara...
Mano, é sensacional que dá para você vender isso daqui muito rápido, tá vendo? Que ele ficou extremamente rápido agora para poder estar recolhendo material. Antigamente, galera, parece que era até um bug. A gente utilizava a fogueira e utilizava esse prato aqui, tá? Para aumentar a coletagem também. Ele somava os dois, tá? Agora não, ó. Agora parece que perde o efeito de um, tá vendo? Ó? Beleza? A gente perde o efeito, é a redução, energia, diminui tudo, dano de dano, tá? Pode ver que o efeito da fogueira mesmo, ó, ele saiu, beleza, galera? Aí ficou só o tempo ali mesmo dessa receita que eu fiz. Parece que era um bug, eu descobri um bug aí, nem tinha um gravei ali, quem aproveitou no tempo, aproveitou, tá, galera? Beleza? Farmava era 30%, ficava 30% de coletagem, cara, era muito rápido, tá, galera? Beleza? Aí você faz esse padrão aqui, ó. Mate aquele ali primeiro, você pode cair na arma, mas eu gosto de ir aqui na arma branca, tá? Vamos fazer a caça aqui primeiro desse daqui, ó. O tanto de couro que vai dropar nesse local, tá? Beleza? Será que a casquinha tá caçando ali, ó? A casquinha tá caçando. Eita, ela tá lá na parte lá dos ferros, ó. Pá. Ela deve estar caçando ali. Olha lá, tá caçando ali também, beleza? Beleza? Ó, vamos catar aqui, já era. Certo? Agora vamos fazer a migração do outro bonitinho manso aqui, ó. São vários, tá? Opa, cadê aqui? Opa, já era aqui, certo? Muito bom. É que a casquinha, ela pegou os que tava aqui, ó. Tem mais três aqui, tá, galera? Tem mais três aqui e ela tá indo ali, ó. Tá vendo? Olha o tanto de cervos que tem aqui, tá vendo, ó? Aí você faz esse procedimento aqui, vai caçando. Olha lá, acho que ela foi lá pegar ferro, tá vendo? Tem três ali, ela deixou um vivo, ó. Deixou um vivo, tá correndo aqui, galera. Deixou um vivo aqui, beleza? Vamos farmar aqui agora. Vamos ver quantos couros a gente vai conseguir, tá vendo? Ó, três ali a gente já pegou, ó. Certo? Casquinha bandida! Mano, tá um calor do caramba aqui, mano. Já tô com sede de novo, tá? Beleza? Olha aí, já era, pouca ideia. Aqui, eu tô fazendo arma branca, tá, mano? Vai dependendo do seu nível do personagem aqui, galera. Vai ser baçado. Você vai ter que usar uma arma de fogo, né? Certo? Porque Ó, aí ele já vai nascer ali de novo, tá, galera? É só esperar um pouquinho aí, é porque, ó, daqui a pouquinho, segundinhos aí ele já vai aparecer de novo. Enquanto isso, se você quiser, você já pode estar farmando aqui os outros recursos, tá? No caso, aqui é perfeito para estar farmando resina e couro. Vou mostrar para vocês ali o local para estar farmando o minério também, tá? Aqui também tem alguns, tá, galera? Se você quiser estar parando e farmando eles, pode ver que tem um pouquinho espalhado aqui, tá? Beleza? Olha o domínio de recursos aqui também. Uma outra dica maravilhosa. Ó, já nasceu ali de novo o couro, tá? Vamos farmar, vou fazer mais uma rodada aqui, tá, galera, de farm de couro. Mano, muito bom. Isso aqui vai precisar pra caramba também, tá? Ó, deixa eu colocar isso daqui agora. Cadê? Perfeito, muito bom. Agora vamos isso aqui, ó. Fazer a habilidade do bonitinho manso aqui, ó. Ah, garoto! Beleza? Ó, mais couro. Certo? E agora vamos ver como é que tá aqui os recursos, a habilidade aqui. 27. Eu tô querendo evoluir esse daqui, tá, galera? Ó, até o level máximo, né, velho? Já evoluiu alguns ali. Vamos fazer aquela. Ó, de novo, vamos farmar o couro aqui, tá? Rapidão. Olha o tanto que tá nós. Muito bom, tá, galera? Muito bom mesmo. Você vai ver o tanto de couro que a gente vai conseguir aqui. Cara, o pessoal tá me chamando pra time ali. Ou é pra entrar no time, né? Mas não tem problema, não. Tô só gravando aqui, né, galera? Fica aqui, ó. É, o pessoal tá me chamando aqui pra ti, beleza? Ó, aqui ainda tem um pouquinho de minério também, que a gente pode estar coletando aqui. Porém, eu vou mostrar o local. É que nem naquele, no guia completo, galera, do deserto, tá? No guia completo do deserto, a gente conseguia. Aqui é uma área exclusiva para você estar farmando resina e couro, tá? É o material que você mais vai encontrar aqui. E dependendo do seu nível que você tá ali também, né? Das habilidades, skills e tudo mais, vai ser mais rápido ainda o seu farm, né, galera? Beleza? E porém, tem outros locais aqui que ele vai te ajudar bastante, tá? Então vocês já viram aí? Vai nascendo, ó. A gente vai quebrando. É muita resina, galera. É muita resina. E os couro, ó. Já apareceu de novo. Você viu que a gente acabou de fazer a eliminação deles, ó. Já apareceu de novo, beleza? Vamos fazer a eliminação deles aqui, galera. Beleza? Só que agora vamos estar utilizando a AK-47, ó. Pá, pá. Eita, nós, beleza? Pá, pá. Eita, nós. Já era. Opa, errou. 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 Tá? Aquele ali a gente causou crítico, né? Beleza? AK-47, muito bom, hein, galera? Tá liberando o level 80, tá? Faltam alguns dias aí pra liberar o level 80 aqui no servidor. Deixa eu ver. Tá, falta uma semana ainda. Caraca!
Pra mim tava mais próximo, tá? Quando eu tô gravando esse vídeo aqui, faltam. Caraca, não foi, mano. 8 dias aí. Eu sou. Eu gosto mais de fazer eliminação deles aí, galera. Com arma branca, beleza? Ó. Eliminação dos bonitinhos mansos. Pronto. Já fiz a eliminação agora. É semilha, né? Que fala. Vamos lá farmar essa pega aqui agora, galera. Vamos ver o tanto de farm que a gente já conseguiu aqui, ó. Tá? Olha aí, ó. Beleza? Ah, eu tava com algumas coisas lá do outro. Nossa, eu tava com farm aqui do outro mapa ainda também, tá? Olha o tanto. Tem que me... É que... Como só dá pra refinar... Ó, esse aqui foi que a gente farmou agora, tá? Resina, tá? Beleza? Esse aqui também o couro que a gente farmou ali agora, tá? As pedras aqui. Agora eu vou mostrar a semilha ali. Vou mostrar o local aqui exclusivo pra você poder tá farmando, galera. Ferro. É nesta área aqui, tá? Próxima antena aqui que a gente conseguiu ali agora. Beleza? A gente, mano, vai encontrar muito, mas muito mesmo. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, tá, galera? Vamos lá. Casquinha já tá aqui, ó. Olha lá, a casquinha tá farmando fé, ela tá pegando tudo ali, ó. Ali é uma área muito boa, tá? Foi onde a gente iniciou aqui, né? Só que você tem que tomar... Caramba, tem zumbi aqui. Só tem que tomar cuidado desses carinhas aqui, beleza? E ainda mais que tá de noite, tá, galera? Tem mais zumbis aqui ainda, tá vendo? Tem que tomar cuidado nessa área, tá? Ó, olha o tanto de mineral, de minério. Minério que vai ter nesta parte aqui, tá? Só tem que tomar cuidado mesmo, galera, que não tô falando com vocês aí, com os zumbis que estão aqui próximos aqui, tá? Mas é tranquilo, passar por aqui, tá? Ele já viu ali a gente, tá, galera? Vou farmar um pouquinho aqui. Olha o tanto, tá? Olha o tanto, galera. Aqui é uma farm exclusiva, tá? Olha aqui, ó. Tem que tomar cuidado da aranha. Caraca, a aranha chegou até aqui. Aranha é a formiga voadora, né, galera? Beleza? Olha, ela tá querendo vir pra cima da gente, não, galera! Eita, nós! Olha a formiga voadora! Toma, morreu, tá? A formiga voadora, tá? Você tá vindo aqui atrás de mim ainda, né, galera? Beleza? Então, olha aí. Vamos farmar aí bastante ferro. Casquinha tá aqui, ó. Olha lá, galera. Tá farmando bastante aqui também. Cadê ela? Tá aqui do lado, cadê? Ó, o mapa. Ó, a minha tá bem aqui, cadê? Cadê? Olha lá. Tá olhando, né? Olha lá a faladora. Tá olhando, gravando ali, né, galera? Ai, caraca, a casquinha faladora tá gravando. Tá só olhando ali, a gente farmando, né? A casquinha faladora. Beleza? Liberou aí, sucesso. Vamos que vamos. Olha, o cachorro tá ali também, tá todo mundo feliz. Vamos que vamos, né? Farmzinho maroto de bom, tá? Vamos lá aqui agora. Tá vendo? Essa parte aqui é a área de ferro, tá? Essa parte toda aqui, galera. Você pode estar marcando até aqui, ó. Marcando até nessa parte aqui, ó. Essa parte toda aqui vai ser farm de ferro. Ó, tá matando os zumbis ali da base. Tá do facão, tá vendo, galera? Beleza? Essa parte toda aqui, ó, ela vai ser lotada de minério de ferro, tá vendo, ó? Até ali aonde eu marquei. Olha o tanto, galera. Olha o tanto. E aqui a gente também consegue também mais alguns recursos aí, tá? Mas olha isso. Tá vendo? Eu tô mostrando aqui no mapa aqui, tá vendo, ó? Tá? É que eu tô olhando ali, não tô mostrando pra vocês. No mapa aqui, tá vendo o tanto de minério de ferro que tá aparecendo aqui aonde a gente tá? Ó, isso aqui é um... Mano, é um local perfeito de bom, tá? Aí ele para aqui, tá, galera? Ele vem até nessa parte aqui, beleza? Ele vem até nessa parte aqui, o farm insano aí que a gente tem agora, beleza, galera? Mano, sensacional, né? Agora eu vou mostrar aqui o melhor local pra você tá farmando essa semila, né? Sei lá, não sei o que. É aqui, ó, na carreteira, tá? Nessa daqui, ó. A gente vem aqui e vai farmar muito, mas muito mesmo, tá, galera? Vai ser sensacional essa parte aqui, mostrar pra vocês, certo? A grande Yara, cadê a Yara aí, tá? Ela também tava farmando aqui, tá, galera? Mostrar aqui, ó. A gente consegue tá pegando bastante aqui nesta região toda, tá? Vou tá farmando aqui nesta região aqui toda que vai ser sucesso, beleza? Galera, se assistiu até aqui e gostou, né? Já fortaleceu aí, não sabia dessas dicas aí. Já considera deixar o likezão também pra fortalecer, tá? Que ajuda demais aí, distribuir o vídeo aí no canal, tá? E comenta, pega também, galera, aqui, ó, na central de benefícios. Coloca aí, ó, eu acho que já deve ter acabado, mas geralmente ele aparece, tá? Que é código do criador, tá, galera? É só digitar bullet, né? BU2L, né? Do jeito que tá aqui, ó, galera. Bullet, né? O meu nick, só que não, tudo minúsculo, né? Você digita isso aí, aí vai ser o código aí pra você poder tá pegando itens exclusivos, tá, galera?
Eu tenho aí digamos, uma parceria com o jogo, disponibilizou aí alguns códigos aí pra gente poder estar distribuindo aí pra galera tá ganhando prêmios, beleza? Eu comecei a fazer lives aí também na Twitch, tá? Pra você que gosta de assistir lives aí, galera, pegar umas dicas ao vivo, tá? Vai ser sensacional também pra você aí, certo? Pegar as dicas aí ao vivo. Meio-dia, terça e quinta-feira, tá? A gente tá fazendo as lives aí lá na Twitch, tá? Plataforma de lives, beleza? E no YouTube é de outro jogo, né? Do Last Day, beleza? Então, olha aqui, a gente vai farmando aqui, ó. Você pode estar indo pegar aquele ali e voltando para esta área aqui, ó. Essa área toda aqui você vai estar farmando esses matinhos aqui da hora, tá, galera? Esses outros locais aqui. Oh, pera aí, deixa eu voltar aqui. Esses outros locais aqui, galera, tá? Até que você encontra recursos também, bastante, tá? Porém, esse daqui vai ser o principal. É que nem eu mostrei aqui pra vocês. Este daqui vai Marque ser espaço. a chave do sucesso aqui, tá? Vamos voltar lá. E começou a chover, galera! Eita, nós aqui mesmo também, aqui do lado, galera. Que nem aqui da torre aqui, ó. Dá pra farmar também todos os recursos ali embaixo também. Tem um pouquinho mais, tá? Porém, nessa parte aqui que eu tô mostrando pra vocês aqui, ó. Vamos farmar mais um pouquinho de couro, tá? Nessa, ó. Vamos começar aqui agora o farm aqui de couro, tá? Nessa parte aqui, galera, é livre, né? De perigos. Tem até um zumbi que aparece aqui, um zumbi ou outro ali quando aparece aquela contagem, não tem? Porém, pode ver que aqui é bem tranquilo mesmo, tá, galera? Você consegue farmar isso aqui bem de rápido, tá? Beleza? Isso aqui vende rápido. Todos os recursos que vem aqui da Minas Cooler, ela vende rápido. E a galera precisa demais disso daqui. Porque até as armas aí do level 60, do level 70, né, galera? Beleza? Elas vão precisar de muitas, tá? Vai precisar de muitas mesmo aí, tá? Opa, achei uma coisa aqui, ó. Nem vi, tá? Ó, encontramos até um recurso novo aqui. Beleza? Eita, mas coisa boa, tá? Então, a galera, se você quiser farmar isso daqui pra tá vendendo. Oh, tá pega, garoto! Encontramos aqui opa, essas caixas aqui maravilhosas. Eu só queria. As escamas, eu tô com um monte. Eu queria aquele outro material mais raro, tá? Olha, dropou 5 coros. Beleza? Ah, o efeito lá da alimentação já foi de base, tá, galera? Vou mostrar pra vocês ali como que é a diferença de você farmar sem estar utilizando a fogueira, beleza? E não tá somando mais as duas mesmo não, ó. A fogueira ela tem um efeito maior, tá? Essa alimentação ali, ela meio que ela ficou, como que é o nome que fala, né, mano? Ela ficou meio obsoleta, né? Infelizmente aí parece que era um bug que tinha no jogo que somava, né? As duas habilidades, como é que o cara dá 30% aí de aumento, né, mano? De coleta, cara. Eu nem tinha, eu vi aquilo ali, eu falei, caraca, eu que era iniciante no jogo, hein, galera? Era iniciante do jogo. Na hora que eu olhei, eu falei, peraí, mano, esse negócio aqui tá me beneficiando ali um pouco a mais, né, velho? Tá muito rápido a coleta, né? Eu falei, fui gravar o vídeo, né? Aí, ó, segredinho pra farmar. Quem aproveitou e farmou bastante aí, se deu muito bem, né, galera? Sucesso! Agora deixa eu fazer mais uma fogueira aqui, mano. Ó, é o jeito de fazer mais uma fogueira, tá? Vou mostrar pra vocês aí a diferença. Sem a fogueira, tá? Coloca aqui. E vocês viram ali a área de ferro também, né? A quantidade. Ó, olha a diferença aqui, galera. Farmando. Ó, olha a lentidão, tá? Beleza? Agora vamos estar utilizando aqui a fogueira novamente. Enquanto a gente utiliza a fogueira aqui, galera. Mais uma vez aí, servidor 1008, Minas Cooler, tá? Vou colocar aqui, ó. Minas Cooler, servidor aí, pra você poder estar se juntando aqui com a gente na camp e tal. Pallet Dark, servidor aí, monstro, beleza? Deixa eu ver se eu consigo evoluir. Não, véio, vou descer os dedos aqui. Eu quero pegar logo 30 nessa daqui, tá? Vai demorar pra caramba. Eu acho que eu vou pegar essas outras aqui, vou deixar no 20 logo, né? Sei lá, mano, demora pra caramba isso aqui, tá, galera? Comenta aí também que nível que você tá aqui, mano. Treta isso daqui, tá? 59 ali, mano, tá treta pra passar isso daqui, porque gravei um vídeo. Né? Devia ter gravado uns vídeos mostrando aqui. Agora tá muito difícil. Posso estar mostrando ali as outras mais fáceis, tá? Agora olha a diferença, né, galera? Eita, nós! Agora se liga quando juntava também. Olha lá, casquinha bandida. Tá farmando ali do sucesso, né, Fedil? Quando juntar, ó, pronto. O domínio de recursos aí diário foi alcançado, infelizmente, né, mano? Beleza? Deixa eu ver aqui, tá? Vamos ver o tanto de materiais que a gente conseguiu aqui, ó. Então esse cantinho aqui é sensacional.
Pra você poder estar farmando aí, tá? Pode, a galera da camp aqui sempre farma aqui neste local aqui, tá, mano? Beleza? Passei a dica aí pra geral aí. E na descrição vai ter o link, tá? Para os grupos aí do WhatsApp, tá? Grupo do WhatsApp aí, galera. Passa as dicas, os vídeos. Eu posto sempre aí primeiro, tá? Teve vídeos aí que saiu só nos grupos, tá, galera? Beleza? Então fica ligado aí. E se você quiser aí entrar na camp, quiser pegar umas dicas, até se você for de outro servidor, tá, galera? Você pode estar aí entrando no grupo, né? Pra poder estar acompanhando aí o que a outra galera tá fazendo, beleza? Como que tá aí as novidades do jogo, beleza? Até se interessa aí quem tá entrando em um novo servidor, esse caso, se você tiver aí, tiver muito parado, né, galera? Beleza? Então olha aí, olha o tanto de farm que a gente conseguiu aqui, ó. Pode ver que a gente farmou um pouquinho, né, galera? A mochila lá encheu. É, mano, caraca, a mochila encheu, galera. Também que eu parei aqui, ó. Olha o tanto de couro. Olha isso aqui. Olha que eu farmei pouco, hein? Olha que eu farmei pouco isso daqui, hein? Vamos voltar lá pra base lá agora, beleza? E vamos parar aqui por hoje este nosso farm que foi insano. Vou gravar um vídeo agora separado, galera, depois disso daqui, lá no deserto, tá? No deserto eu já vai ter outro vídeo aí, né, nessa playlist, galera, com todos os o que é completo lá do deserto, mostrando lá como é que farma também desse mesmo jeito aí, tá? Porém, eu vou fazer aí farmando que nem eu fiz aqui agora, tá? Lá no ferro e também lá no minério de ferro, né? E também lá nos matinhos, beleza, galera? Deixa eu ver aqui, refinado 400. Eu vou refinar isso aqui tudo, mano. Eu tô com bastante espaço aqui. Eu tô com sem espaço no inventário. Coloca até limite, pronto, tá? Então conseguimos aí vários recursos. Bom demais, tá? Eu até tenho isso daqui, galera. A gente pode estar utilizando uma vez por dia. Eu vou usar ainda não, porque a gente tá com bastante área para farmar ali ainda, certo? Então tá aí o material aí que a gente conseguiu farmar, tá? Muito bom, espero que você tenha curtido, galera. Deixa o likezão aí para fortalecer. Se tiver alguma dúvida aí, deixa aí também, beleza? Tamo junto, um grande abraço e fui! Valeu, sucesso!